Renato Augusto vem buscar. Passou mal a bola. Estava meio desligado. Além do passe não ter sido muito bem feito, estava meio desligado o Elias. E o Flamengo chega com perigo. Bola na direita, cruzamento pelo chão, a chance do gol. E ela passa muito bem para o Flamengo, como veio também o Alan Patrick, que está no banco de reservas. Os dois estavam no Palmeiras. Wendel. Renato botou na frente, abriu o caminho para o chute, bateu com perigo. Aí uma boa jogada, um bom giro, se ajeitou. Dá uma olhada como ele já se ajeita para fazer exatamente o que ele fez. Traz o corpo um pouco mais pela esquerda, faz o apoio para bater a bola, tentar perder do goleiro. O César foi para a bola, ela passou. Dá um contra-ataque para o Corinthians, Wagner ficou na cara do gol e perdeu. Voltou para a chance do gol. Jadson, ela passa pelo Elias mesmo, que dá um passe lindo pro Wagner. O Wagner perdeu o gol. No rebote estava ali o Elias para fazer o movimento automático. O Canteiros, Cáceres abria pela direita, não conseguiu ficar com ela. O time do Corinthians começa a trabalhar. Esse é o Renato Augusto voltando para buscar o jogo. Bonita jogada, foi buscar lá na defesa, trabalhou bem, driblou, tocou a bola no Wagner. Veio de trás o Bruno Henrique, faz a abertura para o Malcom. 37 minutos do primeiro tempo no Maracanã. 1-0 para o Corinthians, o gol. Caso de validade é o trabalho do Cristóvão algumas vezes. Aí o clube vai lá fora, vence o Curitiba, sossega um pouco. Vai lá fora, vence o Joinville, sossega um pouco, e o mesmo aconteceu contra o Inter. E agora tentando. Apitando, sim, né? Aqui de cima do ar. Ah, quando você jogava do goleiro. Entendi. Vem aí o time do Corinthians. O Wendel, boa bola pro Renato. Vai fazer o cruzamento! Pro gol! Machucado, o Flamengo vai ao ataque. É, a torcida do Flamengo tá fazendo a dela, né? A parte dela. O time vai tentando com o Marcelo Cirino. Essa triste. Mostrando alguma questão tática ali do time do Corinthians. Brigou o Elias, ó. Foi ao campo de ataque, brigou, dividiu, ganhou. Olha a chance do gol do Jadson! Jadson, gol do Corinthians. Não só observou, como botou em prática a jogada do Elias para limpar o lance, para fazer um passe preciso. E o Jadson, cheio de confiança, estava sozinho, mas não quis nem saber de dominar. Peço. O chute de fora do time do Flamengo e a bola foi embora pela linha de fundo. Bateu o Everton, muito aberto. Tá valendo! Não tá, não. O Bandeira esperou o Jonas. É, o Jonas tá com